Saudações ao Viveres a todos, eu sou Conrado Cacace e vamos para mais um react da coletiva do professor Abel Ferreira após a vitória de ontem contra o Botafogo, um jogo que ninguém mais vai se lembrar, acho que amanhã ninguém mais lembra desse jogo é a partida que concluiu a primeira fase, fase de classificação do Campeonato Paulista, que ninguém aguenta esses jogos né e ontem tivemos um jogo realmente morno, Modorrento muito por conta do, do que valia o jogo, ou seja, nada. Então, o, o Abel concedeu essa coletiva após a partida. Eu acredito que a partida em si vai ser muito pouco uh, abordada nessa coletiva. É a expectativa que eu tenho. É... Uh, mas vamos ver, porque a gente vem de uma semana de tumulto, de ânimos exaltados, e eu acredito que jornalista adora esse tipo de de, de assunto, né? Então é mais um motivo pro, pro jogo ficar em segundo plano. Mas vamos ver o que, que o Abel fala. É, o xingamento do diretor ah, do lá. futebol de São Paulo, Carlos hoje é. é se você se sentiu atingido de alguma forma com relação à xenofobia, se você sente. Mais atacado do que acolhido pelo futebol brasileiro com relação à sua pessoa e à sua nacionalidade. Eu vou lhe deixar fazer uma segunda pergunta sobre o jogo de hoje. Isso. Se quiser fazer. Você vai falar do jogo de hoje também. Vou lhe mas... Vou fazer uma pergunta. Está a, entender, está a entender o meu português? Vou lhe deixar fazer uma. Você já fez a primeira pergunta. Eu vou lhe dar Sim. outra oportunidade de fazer uma pergunta sobre o jogo de hoje. Queria que você falasse então sobre a atuação do Palmeiras com um a mais. E se pudesse também falar a respeito do, do caso com o Carlos Belmonte? Eu acho que eu, desde que estou aqui no Brasil, nunca fugia perguntas e sempre respondi. Sobre aquilo que é mais importante para mim, que foi o jogo de hoje. Acho que foi um jogo. Opa, eu não assisti a coletiva antes de fazer a introdução, tá? Vocês estão vendo? Como é? Vá, ah, vamos lá. Uma primeira parte lenta. Eu tenho que perceber se foi por porque porque o nosso adversário jogou mais baixo e mais organizado. Dar os parabéns a este treinador. Eu não, eu não o conhecia, o Paulo Gomes, eu não, não conhecia este treinador. Uma equipa muito bem organizada, que nos criou uh, muitas dificuldades, quer com 11 e depois com, com 10. Parabéns para ele. Uh, não é fácil aqui no Brasil fazer um trabalho com esta qualidade, uh, que nos dificultou muito. Mas a verdade é que depois com menos um as coisas ficaram mais fáceis. Mas até então... Claro. Uma circulação de bola à nossa muito lenta, onde o adversário conseguiu, com uma linha de 5, fechar muito bem os jogos. Vocês, vocês têm reparado nisso, as equipas que jogam contra nós quase todas têm jogado com linha de 5. São Paulo jogou, o Corinthians aqui em casa jogou. Acho que os outros, dos, 12 jogos fizemos, 10 deles, foram com equipas que jogam contra o Palmeiras com linha de 5. Isto é sinal de, de respeito e nós já sabíamos que as equipas contra o Palmeiras vão fazer tudo para para nos dificultar e, e ganhar, porque, porque é o terceiro ano seguido que na primeira fase não não perdemos. E... É, só um detalhe. Tudo bem, os adversários estão jogando com linhas de 5, isso dificulta. Por outro lado, isso libera jogadores do Palmeiras para ocupar o campo adversário. E ontem o Palmeiras fez algo diferente, que foi... Posicionar o Rony, que teoricamente estaria pelo lado direito, mais por dentro, mais encostado no flaco. É... Por conta da presença do Mike, que estava lesionado, que está voltando de lesão. Então, o Mike, fazendo essa função de largura pela direita, libera o Rony. A gente não via isso acontecer com o Marcos Rocha e as últimas partidas com o Hendrick. O Hendrick que acabava ficando aberto pela direita, o que a gente sempre considerou um desperdício. É, no caso do Rony, que jogou ontem no lugar do Hendrick, que estava pendurado, então o Abel liberou o Rony para jogar mais por dentro. E isso fez com que o Palmeiras ficasse com dois atacantes mais próximos do gol. E aí você cria mais complicações para uma defesa, mesmo que, te, que tenham três zagueiros, como aconteceu ontem. É, quando você mantém o segundo atacante preso na linha lateral, você vai ficar só com um atacante cercado por três zagueiros. E aí você mata também é, a função desse atacante que está mais avançado, que normalmente é o flaco. Então, uma coisa leva a outra. Né? A grande questão é: agora, com a volta do Mike, o Andrew que vai poder jogar mais perto do flaco, porque a gente sabe que o Rony hoje é reserva. Vamos poder esperar isso do Hendrick também? Eu estou louco para saber isso. Isso acaba por ser também um fator extra que os treinadores adversários usam para, para motivar os seus jogadores. Não só o jogar contra o Palmeiras, mas também a oportunidade de poderem ser os primeiros a poderem derrotar o, o Palmeiras. A segunda pergunta é uma pergunta muito interessante, mas eu não dou muito muitas entrevistas porque eu não gosto que vocês me conheçam o lado humano. Mas para aqueles que não sabem, eu já escrevi um livro aqui no Brasil, aliás, três livros, onde partilho tudo aquilo que eu faço. Todas as receitas eu dou essas receitas às instituições que merecem. Sou embaixador da Biblioteca Nacional e tenho muitas coisas feitas que vocês não têm que saber. O futebol brasileiro, eu sou grato ao futebol brasileiro e o futebol brasileiro, da minha parte, merece todo o respeito. Se instituições do futebol brasileiro fizeram comunicados contra mim, não sou eu que o controlo. vocês sabem que eu sou uma pessoa dentro do campo super competitivo, e você vai me perguntar, mas os outros também são. Eu sei que os outros também, também são, mas eu sou mais. Por todas os as punições ou os... as coisas que eu fiz mal eu fui punido e cumpri, portanto já foi, não adianta estarem a dizer já fui, não, não adianta estar a puxar, mas este ano só tenho um amarelo. Um... É, é... Vocês estão entendendo onde ele está conduzindo a resposta, né? É... O que está deixando ele incomodado é eu erro, tudo bem, eu faço coisa errada, mas eu cumpri as penas por isso. Eu fui julgado, condenado, cumpri suspensão e, e ele continua pagando por isso. É, e onde que ele tá? Para onde ele leva essa, essa interpretação dele? Que não é pelo que ele faz, é pelo é pelo que ele faz de mal, é pelo que ele faz de bom que ele está sendo perseguido. É pelo quanto que ele é competente pelo Palmeiras e o quanto ele leva o Palmeiras a títulos e é por isso que perseguem ele. Isso vem de adversários e isso vem de imprensa. A imprensa antipalmeirense. A porção da imprensa que é antipalmeirense, né? Eu não apito, nem nos treinos eu apito. Quem apita é o João. E por sinal, é muito fraco. Os meus jogadores não, não aguentam o João a apitar. Então, ser professor, temos que trocar do árbitro. Eu estamos preparados para tudo. É o melhor que temos, é o João Martins. <laughs> hum, e as coisas são muito claras, né? O ar tapita e manda. Em minha casa as coisas são muito claras. Quem manda é a minha mulher. Eu, às vezes, com os meus amigos, para me armarem esperto, ainda digo: olha, eu vou ligar para ela a ver se eu quero ir. <laughs> digo às vezes: peraí, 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 eu vou ligar para a minha mulher a ver se eu quero ir. É assim que funciona. As coisas são muito claras. Ali, e é velho. muito e no futebol brasileiro é muito claro em relação a isso. Eu, como eu estava até a dizer, o futebol brasileiro merece todo o meu respeito. Eu sou grato ao futebol brasileiro. A instituição São Paulo merece-me todo o respeito e a minha função como treinador, a minha função não é de hoje, é desde que eu sou treinador, quando os presidentes me querem contratar, é uma das coisas que eu falo. A minha função é valorizar o clube, que é o caso do Palmeiras, com títulos, com mais sócios avante, com mais dinheiro, a valorizar os nossos jogadores. Valorizar os nossos jogadores... E tão importante como estas duas... É valorizar o futebol... Jogando com três zagueiros. Se as pessoas gostam de golos... Vão gostar seguramente do Palmeiras... Porque Palmeiras é das equipas que mais golos faz... Que mais recordes bateu... Portanto... Merece-me todo o respeito à Instituição São Paulo... E eu não vou dizer muito mais do que isto... Porque... O futebol brasileiro... E os clubes brasileiros... São muito maiores do que cada, do cada um de nós. São muito maiores do que o nosso ego. São muito maiores do que nós e do que o nosso ego. O Palmeiras vai fazer 110 anos de história e já muitos passaram e fizeram história nestes clubes e o clube vai continuar. O Palmeiras, ao longo da sua história, só tem dois elementos que são insubstituíveis no Palmeiras, que é o periquito e o porco. E é aí sim que eu vejo o futebol. Certo, 90 minutos ou intenso. Sou, sou quero que a minha equipa ganhe, quero que os meus jogadores sintam a da forma que eu sinto, mas fora disso eu peço desculpa, eu agradeço, não tenho problema absolutamente nenhum. E mais, o meu coração é igual ao coração de mãe, perdoa tudo e acaba sempre. Mais um, mas há limites e há coisas que eu não vou ter que falar, que elas têm que ser decididas e discutidas nos locais certos e ela não pode ser. Pública. É nos, nos locais é que as coisas são decididas, com as pessoas que têm competência para decidir o que é que é limite e o que é que não é. O resto, eu não vou estar a alimentar, como disse, respeito muito o futebol brasileiro, sou muito grato ao futebol brasileiro, estou aqui há quatro anos. O Paulo Gomes estava-me a dizer isso e como é que tu aguentas aqui esse tempo todo? Porque gosto de estar aqui, porque sinto que posso fazer qualquer coisa para ajudar e, modéstia à parte, eu acho que tenho feito, mas se eu for falar. Das minhas virtudes, vão me chamar arrogante encontrar os meus defeitos. Vocês encontram, ou a minha mulher, a minha mulher é fácil. Vocês falam que a minha mulher, encontra os meus defeitos todos, e Vocês também encontram os meus defeitos. Não tenho tensão em ser perfeito, mas procuro dar o melhor que sei que posso. E como te disse, eu tenho o meu coração é grande, é igual ao coração de mãe. Cabe ser mais um e perdoo tudo. O resto deixa vocês para colecionar todas essas hum, falas comentários, desde que eu cheguei elas estão, são públicas, estão lá todas no sítio, é muito fácil de ver, mas como te disse, o meu coração é grande demais e eu, eu quero viver a minha vida pelo com, com lado positivo, uh, com intensidade, viver com as pessoas que eu gosto, ir para o meu trabalho, olhar para as pessoas de frente e, e sei, uh, eu não sou perfeito, procuro ser, tenho os meus defeitos, eu sei que há pessoas que são perfeitas, mas eu não sou, cometo erros, erro muitas vezes... Como te disse, hum, acho que neste momento, e Portugal que tem acontecido no futebol brasileiro, hum, se calhar a melhor resposta deveria ser a oração dos sábios, que era estar calado, mas como eu não gosto de fugir às questões, acho que, hum, que não vale a pena estar a, a combater <coughs> ódio com ódio e ódio com amor e as coisas têm que ser discutidas nos sítios que têm que ser e não de forma pública. Mas entendo perfeitamente a tua pergunta, mas não queria abrir esta conferência falando. Acho que o mais importante para nós foi o jogo. Ganhamos a melhor classificação geral, uh, três anos seguidos, sempre a somar pontos. Uh, e vamos vamos agora para o mata-mata. Quase metade da, da duração da coletiva foi nessa primeira resposta. Ele fez questão que o repórter. Fizesse pelo menos uma menção sobre o jogo de hoje, para depois falar dessa parte é, pessoal, desse ataque pessoal que ele sofreu. E, e ele, ele poderia ter sido mais curto na resposta dele, mas tudo bem, foi o jeito que ele arrumou de desabafar, talvez ele tivesse precisando de um desabafo. Mas no final, o que ele falou é: não vou falar nada, não vou responder nada. Corresponder nos fóruns adequados. Ou seja, na justiça. Ele vai para a justiça contra o tal de Carlos Belmonte. E tem que ir mesmo. É, porque esse comportamento desse senhor reflete o pensamento histórico de todas as diretorias do São Paulo Futebol Clube. Eles são assim: eles odeiam o Palmeiras. Tem um sujeito fazendo muito bem para o Palmeiras? Mostrando extrema competência e levando o Palmeiras a inúmeras conquistas, vamos agredir esse cara. Porque a gente odeia o Palmeiras. É esse o pensamento de São Paulo. Simples assim. Tá? Então, o, o, só que isso atinge a pessoa, o homem, Abel Ferreira. E ele falou assim: mas isso eu não vou tolerar, não vou aceitar. Então, eu tenho muitas coisas boas aqui no Brasil, gosto do Brasil. Ele não mencionou, mas mencionou nesta vez, mas já mencionou outras vezes o quanto a família dele gosta do Brasil, de estar no Brasil. Então ele aguenta, ele segura, ele fica e até porque ele também tem condições de trabalho excepcionais no Palmeiras, coisas que ele dificilmente vai conseguir em outros clubes no curto prazo. Até ele reconstruir o que ele fez no Palmeiras leva muito tempo. E... então ele fala assim: ó, não vou responder aqui porque tem coisas que eu tenho que responder nos fóruns adequados. Então ele vai para a justiça, vai levar o Carlos Belmonte para a justiça. Provavelmente vai ganhar um dinheiro que vai ser distribuído para instituições que ele é, valoriza o trabalho, porque esse tipo de dinheiro ele não pega para ele, até porque ele também não precisa. É... <laughs> Então, se prepare, Carlos Belmonte, que vai vir em chumbo grosso para você. Tudo bem, Abel? Boa noite. É, fim dessa primeira fase, não quero nem falar em termos de pontuação, pontuação está ok, né? o time novamente com a melhor pontuação, mas em termos de rendimento, né? você teve algumas dificuldades maiores nessa fase, você pegar suas coletivas, sempre falando dos adversários, a dificuldade de furar bloqueios... É porque os adversários talvez também tenham jogado diferente, mas a sua visão sobre esses 12 jogos está dentro daquilo que você esperava? E se de repente se não está muito por conta de ter mandado praticamente o turno inteiro aqui, né? hum, não é a casa do Palmeiras? Né? <laughs> Mais um adversário parece fácil. Né? Às vezes acho que, quando uh, vejo críticas, digo: se somos o Palmeiras e somos criticados, imagina os outros. Uh, mas como eu te disse ao teu colega no início da, do jogo, antes de começar ali, uh, a função do treinador é estar sempre a afinar para a Nossa equipa, o, o nosso modelo de jogo é sempre um modelo inacabado. Há sempre coisas que temos que melhorar, há dinâmicas que temos que fazer, há experimentar jogadores em posições diferentes, uh, aproveitar os jogadores mais jovens e fazê-los ver outras coisas. Uh, e o paulista também serve para isso. Uh, mas é verdade, nós temos apanhado, como te disse, se vocês fizerem um apanhado, teremos, temos 13 jogos feitos: 12 do, do Paulista, e acho que dos 12, 10 foram com linhas, contra equipas com linhas de 5. Um, e pronto, não sei se está para ficar ou não, mas há muitas equipas que agora jogam com, com linhas de 5 para, ten, para, para nos tentar travar. E hoje a equipa do Paulo foi muito organizada. Uh, inclusive no início do jogo, até aos primeiros 10, 15 minutos foram mais agressivos do, do que nós. Uh, felizmente, depois acordamos. mas o facto do nosso adversário ter sido expulso deu-nos uma vantagem numérica e acabamos com toda a justiça por ganhar o jogo. Sim, tem lances que nós não podemos falhar. É verdade que, por exemplo, contra o Corinthians, uh, o golo do empate uh, não podemos falhar aquela bola, assim como hoje oportunidades debaixo da baliza, nós não podemos falhar. Para mim. O nível uh, da responsabilidade é exatamente o mesmo. Não podemos. Temos que fazer. São golos fáceis que nós temos que os fazer. Um... Ele está falando, acredito, de um lance que o Flaco escorou no segundo pau, que era só tocar no contrapé do goleiro. Ele tentou colocar no canto do goleiro e errou a mira. Né? Se ele coloca cruzado, ele tinha muito mais chance de acertar o gol. Ele tentou colocar numa brechinha ali entre o goleiro e a trave, e aí errou. É, então. É... Acredito, porque eu não me lembro de outra chance, debaixo do, do gol, que, foi, que é desse lance que ele está falando. Vejam como ele é duro com o Flaco Lopes. É, ele, ele não é a primeira vez que ele critica indiretamente o Flaco pelos erros que ele comete. E eu tenho para mim, pela quantidade de coletivas do Abel que a gente já fez, que ele está fazendo isso porque ele... Tem muita esperança, tem muito muita confiança no potencial do Flaco Lopes. Então a gente só fica bravo com quem a gente sabe que pode fazer melhor. É, a gente não vê ele falando isso do Bruno Lopes. Né? E, e do Flaco, ele fala: Pô, não pode errar esse gol. Porque ele sabe que o Flaco tem tudo para ser um dos maiores centroavantes, dos maiores atacantes da história do Palmeiras. Fazer gol que não para mais mas ele precisa acertar, então, e por isso que ele cobra. Mas fica, mais uma vez, o mais importante é, umas vezes jogamos bem e ganhamos, outras vezes não jogamos tão bem e ganhamos, e o importante é isto, é manter esta consistência, e acho que, que a nossa equipa acaba por ser isto, é consistência de processos, mentalidade forte, uma equipa que é capaz de jogar, seja onde for, seja contra quem for, um, e manter um padrão de jogo, fazer os ajustes e adaptar-se a algumas circunstâncias, e e continuar a somar pontos. Não sei, disso, não sei se vamos ganhar sempre, mas esta atitude e este espírito acho que fiquei é algo que, que é reconhecido por todos, os que gostam e os que não gostam. É uma coisa é constatar que muitas equipes jogaram com três zagueiros montando uma linha de cinco, somando os laterais contra nós, inclusive o São Paulo. É. Outra coisa é falar da, da, da disposição, da vontade, etc., que a gente viu durante toda essa primeira fase, menos ontem. Eu acho que é, não foi tanto a, a, a postura tática do Botafogo, time bem armado, caramba. Não, não vi tudo isso no time do Botafogo. Eu vi um time que jogou num 5-4-1, bem defensivo, que tinha ali uma outra um outro plano para explorar as subidas do Palmeiras. Então, por exemplo, o Paulo Gomes colocou o Patrick Brei para jogar nas costas do Mike. Só que não, não era nem toda vez que o Brei conseguia escapar nas costas do Mike, porque o Palmeiras estava realmente empurrando o Botafogo para trás. Então, é, as equipes menores que vêm com linha de cinco atrás é o cobertor curto. Se eles vão realmente preencher os espaços ali na retaguarda deles, eles não vão conseguir atacar o Palmeiras e o Palmeiras vai ocupar esse espaço no campo de ataque. E o Palmeiras é bem armado o suficiente para ter cobertura nessas, nesses espaços que acabam ficando nas costas de um ou outro jogador. Então vai ser difícil os outros times é, enfrentarem o Palmeiras, seja qual for. A tática que eles arrumarem, a não ser que sejam times realmente muito bons. Não é o caso do Botafogo, não é o caso da Portuguesa, não é o caso do Mirassol, não é o caso de nenhum desses times do interior de São Paulo. Uh, então, uma coisa é você constatar que os caras realmente estão vindo com 5 atrás. Outra é falar assim: ah, mas é muito difícil. Ontem o jogo foi difícil, não foi pela postura do Botafogo, mas porque o jogo não valia nada e a gente não via nos jogadores do Palmeiras a tal da vontade que ele falou que houve durante toda a primeira fase houve menos ontem ontem não teve ontem foi um jogo morno ontem foi um jogo que se via que os jogadores estavam com uma né? sabe aquela aquela coisa de feijoada é, porque não valia nada nem o adversário tinha é, é, motivação no jogo de ontem para o Botafogo o jogo não valia nada não iam ser rebaixados, não estavam lutando por classificação. É, ao contrário, eles estavam preocupados em não lesionar ninguém, porque quinta-feira eles jogam Copa do Brasil. Então, quando o adversário também não está não da, daquele espírito competitivo, o jogo cai a temperatura. É natural, é normal. São seres humanos que estão lá. Então, para mim, o jogo ontem foi um jogo bem abaixo né, como espetáculo, como, né, como competição muito por conta disso e não por qualquer postura tática ali do Botafogo. Abel, boa noite. É, agradecer essa oportunidade, porque como disse o PDV, é a chance que a gente tem de fazer questionamentos, né? E eu queria te perguntar a respeito, como o Leandro citou no finalzinho, da Arena Barueri, porque é, fazer um panorama né, nessa reta final de primeira fase, afinal de contas, o Palmeiras, ao que tudo indica, deve seguir jogando aqui até o encerramento do Campeonato Paulista. Eu queria perguntar a sua opinião novamente e, e se esse tipo de desafio de não estar jogando em casa, literalmente, faz parte do seu trabalho. São arestas que você tem que aparar ali no comando de uma grande equipe como essa. Obrigado. É assim, nós estamos a jogar fora e é bom que as pessoas entendam isso. Nós estamos a jogar fora e é bom que todos entendamos isso. Uh, eu sei que os nossos torcedores fazem um esforço muito grande para vir aqui. Quando o jogo é à noite, mais difícil é porque eu sei. Que não há transportes e é duro às vezes viajar à noite. Eu sei os sacrifícios que os nossos torcedores fazem e esta não é a nossa casa. A nossa casa é o Allianz Parque e nós precisamos do Allianz Parque, precisamos de toda aquela atmosfera, de toda aquela vibração dos nossos torcedores. Mas é mais um obstáculo e é isso que, nós, que eu devo valorizar aos meus jogadores, é, seja onde for, seja contra quem for, no gramado, no sintético, nos, nos gramados todos. Fracos e ruins, não é como dizia como diz o outro um gramado para bazerros. eu prefiro realmente um sintético bom e a nossa equipa mantém sempre uma, uma atitude. agora nós queremos muito jogar no, no Allianz Park, mas infelizmente parece que na, pelo menos no próximo jogo não, isso não vai acontecer e temos que jogar aqui é, é onde é. não há desculpas, mas não é igual jogar no, no Allianz Park ou jogar aqui no Barueri com todo respeito. Uh, mas não é igual. É, o Abel pontuou todas as desvantagens de jogar em Barueri, mas se resignou. Fala assim, é, é isso, é o que é, é onde é, né? Ele falou, se é aqui, é aqui, vamos jogar, mas queremos o Allianz Parque, gostamos do Allianz Park, precisamos do Allianz Park. Uh, falar da Arena Barueri, acho que já nem, nem faz mais muito sentido, porque todo mundo já está Careca de saber dos problemas que a gente tem de ir até Barueri. Pessoalmente, para mim, que estou em Sorocaba, para mim é mais fácil, é mais perto e é mais barato ir para Barueri. Mas eu, eu prefiro ir para o Allianz Park, porque as condições da Arena Barueri são muito piores do que do Allianz Park para trabalhar. Apesar de ser mais barato. É, então, ontem, por exemplo. Todas as cabines de imprensa lá em Barueri têm ar-condicionado. Porque são cubículos, são espaços limitados ali de 3, 4 metros quadrados. Para caber duas pessoas, não cabem três. E para quem fica do lado de lá, como nós ficamos, como boa parte da imprensa ficou, inclusive equipes de TV grandes... É, o sol é na cara E a gente tem que chegar antes do jogo começar O jogo começa às 18 Então você tem que chegar lá às 15 14, 30 montar tudo, testar, etc E aí o sol na cara e, e vai esquentando aquela cabine E vira um forno Que é uma cabine pequena e fechada E o ar-condicionado Foi desligado Todos, não, não era só o da nossa cabine Que deu um problema técnico ali Aliás, ah, só na sua Falta de sorte. É, todos, todas as cabines com ar-condicionado desligado. É, então só pode ser uma questão de economia, eu imagino. Qual seria uma outra situação? Porque a eletricidade estava funcionando. O que não funcionava era o ar-condicionado. Era a chavinha do 220 ali da, da, da rede do ar-condicionado. Não estava funcionando para ninguém, não estava disponível. Então, todos passamos muito calor ontem. É, todo mundo muito suado fazendo a, a transmissão. Uma condição de trabalho realmente muito ruim lá na Arena Barueri, administrada por uma das empresas da Leila Pereira. É, não sei se foi por economia ou sei lá por quê. É, mas é só um dos aspectos. Né? No jogo anterior choveu, alagou. Eu tive que fazer a transmissão descalço, porque eu estava com tudo molhado meia, tênis, tudo molhado. Eu tive que tirar para se tentar secar um pouco o calçado. É, sabe, condições realmente muito ruins de trabalho, muito ruins mesmo, é, para nós da imprensa. O Abel está falando: oh, a gente não se sente em casa aqui para jogar, a gente está jogando fora de casa. É, então. Que se resolva logo se que, essa questão do Allianz Parque tomara que a tal da cortiça que estão jogando ali no, no, no gramado resolva, porque se não resolver, se os jogadores entrarem lá e falarem assim, ó, isso aqui tá uma porcaria, é, não vai ter jogo. E aí vamos continuar na Arena Barueri ou esperando o Pacaembu ser liberado? Só que daí entre o Pacaembu e Arena Barueri, adivinhe qual estádio o Palmeiras de Leila Pereira vai escolher? Adivinhe. Abel, Abel, é, eu desde pequenininho aprendi que essas desavenças do futebol morrem no campo. Tem gente que é mais competitiva do que outra e quando apita o árbitro final da partida, claro que a cabeça fica quente, a gente fala coisa que não deve, mas um dia depois, dois dias depois, com os nervos mais tranquilos, você faz as pazes. Né? Entre aspas, ou toma uma cerveja, ou entra num acordo. É, você está decepcionado com a postura do diretor de São Paulo, que não pediu desculpas, e você vai processá-lo, porque você deu a entender que alguns assuntos são para sítios determinados, foi a minha interpretação. Não, olha, eu realmente tenho que ser, e volto a dizer, começa o ano do zero. Portanto, também já, eu já brinquei com vocês sobre isto, não estejam sempre a dizer que o treinador foi... é, é, não foi. O treinador foi castigado, sim foi. Eu só espero que as autoridades, as mesmas autoridades que me castigaram a mim por determinados comportamentos que eu tive, que sejam iguais com outros comportamentos semelhantes ou piores que também são feitos, que tomem as mesmas medidas. Que eu, eu não quero nada para mim, quero as coisas justas. Eu sou sou democrático, acho que em muitas questões tem a ver com isso. Hum, eu não conheço esse senhor de lado nenhum, nunca falei com ele se calhar é uma pessoa espetacular entendo não e aceito é. a, a emoção do, do calor do jogo porque eu próprio quando, quando chutei o microfone ninguém quis saber porque é que eu chutei o microfone a gente, e não fui o único que chutei o microfone o Guardiola já chutou o microfone o Vítor Pereira chutou o microfone há treinadores que apontam o um dedo na cara dos, dos, dos árbitros há uma série de situações e eu fui punido Castigado e cumpri por isso. Ninguém quis saber que, aos 94 minutos, estávamos a disputar uma final. Há um, um escanteio claro a nosso favor e o árbitro não viu. Eu sou ser humano, eu tenho emoções e, no calor de jogo, estas emoções e eu entendo essas emoções. Eu peguei num telefone de um jornalista que estava num sítio onde não devia estar. Não o mandei para o chão, não o, o parti. Cheguei, entreguei-lhe o, o telefone, pedi-lhe desculpa e fui punido por isso. E está-me a faltar aqui outra, tenho três, qual é a outra? Ah, se o copinho da água. Não, copinho da água. Copinho da água deixa aqui. Mas eu tenho três, tenho outra. Mas eu entendo essa parte, porque realmente as emoções no futebol é diferente. sei que eu vos digo não estamos na igreja. Há muita... E o futebol é mais por isso, pelas emoções. Eu não conheço a pessoa, mas como alguns jornalistas que têm que, que pus um processo, sim, mas porque há limite até a liberdade de expressão. Há é limites. Limite. É, todos nós somos livres, mas há regras. Né? Não, não dá direito a nenhum jornalista ou a nenhuma pessoa na rua de fazer aquilo que quer. Há regras e elas têm que ser cumpridas. É o que eu peço, sejam contra mim ou ao meu favor. Portanto, eu não conheço esse, esse, essa pessoa de lado nenhum, nunca privei com ela, hum, mas como te disse, há situações e há limites que nós temos que, que os hum, cumprir e, pronto, e seguir. E no sítio certo, na hora certa, as coisas têm que. Tem que ter limites porque não vale tudo, né? O Brasil é um país absolutamente extraordinário com um potencial absurdo, né? Há muitos anos que nós vemos que o Brasil é o país do futuro e é só fazer as coisas simples, é cumprir as regras. E isso mais vezes que eu falo com muitos brasileiros, professor, espetacular, país absurdo, comida espetacular, férias, praia, uh, baladas do melhor que você já. Mas as regras têm que ser cumpridas. E é baladas. E eu quando infrijo as regras no futebol o SJD, não é? É assim que se chama. Pel... Tem, pelo menos comigo tem sido muito rigoroso. E eu não espero lhe dar mais trabalho nenhum, nem a eles, nem ao advogado Palmeiras. Já disse à Leila que pode despedir o advogado, não precisa me defender mais. Hum... Coitado. Mas pronto, eu espero o mesmo tratamento para mim, que seja igual para os outros. Só isso. Você é advogado do Palmeiras a serviço do Abel, é serviço garantido, né? O tempo todo. Não dispensa não, Abel. Deixa o cara te defender. É... Ele reafirma a sua posição de que há limites. Não conheço o cara, mas o cara falou uns absurdos, assim como ele já processou outros jornalistas que também cruzaram a linha. Então a, a pergunta do, eu acho que foi o Silvestre que fez essa pergunta, não tenho certeza. A pergunta do Silvestre foi bem essa, falou assim, ó, tem coisas que morrem dentro do campo e aí, né? Vai deixar morrer dentro do campo? Não, não vou deixar morrer dentro do campo. Há limites, e quem cruza os limites tem que responder nos fóruns adequados, nos sítios adequados, como ele falou. É, então tá certo. Para mim, tá certo Abel mais uma vez, em... em não deixar barato. Porque é só assim que as pessoas vão falar: Pô, se eu mexer com esse cara, se eu cruzar a linha com esse cara, eu vou tomar na cabeça. E vai tomar na cabeça também, seu Carlos Belmonte. Quem vai pagar vai ser o São Paulo, no final das contas. Mas é, o importante, não é mais importante do que tirar dinheiro do bolso da pessoa física, é, é estabelecer esse limite. É deixar claro: se você romper essa linha, vai ter problema. E o Abel vai demarcando seu território à medida do possível. Ele, que é um estrangeiro, que está num país estranho, embora já esteja aqui há mais de três anos. É, deu claras demonstrações que adora o país mas que tem esses probleminhas que ele tem que né essas cascas de banana que ele tem que pular para não escorregar não sei eu vou como te disse tudo há limites para tudo e na altura certa vocês sabrão é isso aí tá bem? É, eu queria te perguntar a respeito do Mike, voltando a ser titular hoje. Boa. O Palmeiras insistiu bastante pelo lado direito hoje nas jogadas também. Inclusive, o lance do gol partiu no cruzamento dele. Eu queria que você falasse da importância do Mike no seu no seu elenco hoje, no esquema hoje do Palmeiras. Sim, é um jogador versátil. É um jogador que tem características de ponta. Apesar de ser lateral de raiz, é um jogador que tem características de ponta. É um jogador agudo. É um jogador que nos dá cruzamentos chegada à área que pode fazer uma boa dupla com o Rocha o Rocha é um jogador mais um lateral mais de equilíbrio e eu gosto de ter jogadores um, por posição uh, de equilíbrio, outros mais de, de desequilíbrio se formos comparar o Rocha e o, um, e o Mike é, o Rocha dá mais segurança, dá mais construção dá mais espaço, dá mais profundidade o, o Mike dá mais uh, corrida no espaço mais profundidade ao jogo mas isso tem a ver com as características em determinados jogos eu vou precisar mais do Rocha, outros se calhar vou precisar mais do Mike, outros inclusive como por exemplo foi o jogo do Morumbi, se tivesse o Mike e o Rocha, se calhar em determinados momentos numa primeira fase não tinha puxado o hendrick para ter que fazer um bocadinho aquele corredor e ajudar o Mike porque não tinha nem o Veiga a conseguir fazer isso, nem o Lopes a conseguir fazer isso, nem nenhum dos meus médios a conseguir fazer isso, e como o São Paulo veio com uma, com uma forma de jogar diferente do que tinha feito até então. Uh, nós tivemos que fazer ali uma alteração, sacrificar entre aspas a parte ofensiva de um jogador para nos dar mais equilíbrio. Logo do muito bem. Na segunda parte, depois ajustamos e, e correu muito bem. Mas uh, é sempre bom ter opções. E o Mike é mais uma opção. E eu quero é isso mesmo. Ainda hoje, fizemos uh, deixámos três jogadores de fora porque de facto tinham um amarelo. E eu quero chegar à próxima fase. E é o que os treinadores querem: ter todos os jogadores inteiros e disponíveis para eu ter boas dores de cabeça para escolher aqueles que que entram, e segundo ouvi, o Palmeiras é das equipas que mais gols faz no segundo tempo, portanto, vocês verem a importância que têm os jogadores que estão no banco, de reservas, que vocês chamam, e que entram e que nos ajudam. Portanto, para mim, os jogadores, eu não ganho o jogo só com os 11 que entram, eu ganho o jogo com os 11 que entram, com os 5 que estão preparados para entrar e todos os outros que se preparam para não deixar que quem joga de início possa adormecer. Terminou. É, que bom que alguém perguntou do, do Mike. É, é, é a pergunta que eu estava mais esperando. Né? É, acho que só faltou fazer de forma mais clara a relação da presença do Mike com a, o posicionamento mais interno de quem joga pela direita, que normalmente é o Hendrick, mas que ontem foi o Rony. Mas acabou que ficou implícito. E ele mencionou, falou assim: ó, é muito bom poder contar com o Mike, principalmente em determinadas situações. Que determinadas situações? Quando o, zagueiro, quando o adversário joga com três zagueiros, né? Porque daí você pode empurrar o ponta direita mais para dentro para dar mais é, companhia para o Flaco Lopes, para ele não ficar prensado, encaixotado ali no meio de três, é, então acabou que meio que confirmou. De certa forma, a, a interpretação que nós tivemos ontem durante a partida, é, do porquê é, o Rony teve tão, tão mais liberdade para jogar por dentro, e foi através do Rony que saiu a expulsão, que de fato enfraqueceu o adversário. Mas se não a expulsão é 1x0 para o Palmeiras e a, abrir a porteira de qualquer jeito, Bom, se bem que era o Rony, né? não sei se ele ia fazer o gol. Mas, coitado do Rony, eu sempre dou umas cutucadas nele. Eu, eu adoro o Rony. É, e depois o Rony fez o gol de cabeça né? num cruzamento do Mike. Então, uh, que bom! O Palmeiras, com todos os seus atletas, é realmente um, um time muito, muito, muito forte, muito difícil de ser batido, principalmente numa fase de classificação de paulista. Brasileirão é outra história, né? Mas é o terceiro ano seguido que o Palmeiras passa pela fase de classificação do Paulista invicto. Três anos seguidos, nos últimos dois anos, passou invicto e foi campeão. Só perdeu partidas no mata-mata, mas ainda reverteu, né? Primeiras... Perdeu a primeira partida da final contra o São Paulo, depois virou 4x0. Perdeu a primeira partida da final contra o Santa depois virou 4x0. Então. Tem que respeitar, né? E talvez seja por isso, por esse homem fazer do Palmeiras um time tão forte, tão difícil de ser batido, que ele vem sendo é, combatido é, por parte da imprensa que não gosta do Palmeiras. E tem que falar que tem parte da imprensa que não gosta do Palmeiras mesmo, tem que falar. Não adianta falar, ah, não, isso é coisa de torcedor. Não, tem, não são todos, não é nem a maioria. Mas tem aqueles elementos da imprensa que não gostam do Palmeiras. Então já identificaram, porque são inteligentes, já identificaram que o pilar principal pilar dessa força atual do Palmeiras é o Abel Ferreira. Então estão fazendo de tudo para tirar ele daqui. Só que pegaram pela frente um cara que é turrão. Que tem o que o Abel tem, o que o Filipão tem de melhor. Quer ser torrão, quer ser uma personalidade incrível é... e criou amor pelo Palmeiras. Então aí, não... aí que não tira mesmo. E tem toda aquela parte tática dos melhores dias do Luxemburgo, do Oswaldo Brandão. Ou seja, o Abel reúne as melhores qualidades dos maiores treinadores da história do Palmeiras. Isso explica muito porque o Palmeiras. Está vencendo tanto conquistando tanto e isso não quer dizer que ele não tenha falhas e ele mesmo reconhece essas falhas o que é mais uma virtude então Abel estamos nós palmeirenses os palmeirenses de verdade estamos com você tá aquela minoria barulhenta ali esquece né é, não, os palmeirenses de verdade quem... E eu falo de verdade, não é porque eu sou mais palmeirense que ninguém, é porque eu tenho sérias dúvidas de que essa minoria barulhenta, que chama ele de pardal, que não sei o quê, que sejam palmeirenses de verdade, que eu acho que são são paulinos, corintianos, flamenguistas, que se fazem passar por palmeirense para tumultuar o nosso ambiente. Eu, para mim, é isso. Porque os palmeirenses mesmo, de verdade, não tem como não reconhecer o quanto Abel Ferreira é o maior responsável pelo aquela fase atual de sucesso do Palmeiras. Então, Abel, estamos com você. É... Conte com a nossa, o nosso suporte no que você precisar, que normalmente é dentro de campo, né? Nas arquibancadas, ali a gente vai estar tá sempre empurrando o Palmeiras e torcendo por vocês que estão levando o Palmeiras a tantas conquistas. Terminou, terminou então a coletiva. Do professor Abel, e a gente vai fechando aqui o nosso react. Lembrando que amanhã, segunda-feira, tem o Verdado ao vivo e a gente vai no embalo do Dia da Mulher. Então, amanhã, a, a, o Verdado ao vivo só com a, pre, a presença das meninas, as padrinhas do Verdado. Não é padrinhas, é madrinhas. Não, é aqui a gente fala padrinhas porque a gente fala assim e pronto. É, então, as padrinhas estarão presentes na nossa live amanhã. Não perca, você bem legal e você menina que está acompanhando o nosso trabalho e falou oh, mas eu não vou me tornar apoiadora do projeto né sou menina você vai ver porque que dá sim para você fazer parte do nosso projeto com a participação das padrinhas amanhã então fique ligada todo, todos fiquem ligados que vai ser uma live bem legal um grande abraço a todos, uma ótima semana, boa macarronada e saudações ao viveres.